Hola a todos, bienvenidos a más una clase de español. Yo me llamo Amanda y hoy hablaremos sobre futuro. ¿Vale? Futuro imperfecto o futuro simple. Tú puedes preguntarme, profe, ¿futuro imperfecto es muy importante? Sí, muy importante. ¿Por qué? Es cierto. Es casi imposible saber lo que haremos en el futuro, incluso porque nuestras ideas pueden cambiar. Pueden sucedernos cosas que cambien algo que habíamos decidido, ¿vale? Entonces, nosotros siempre planeamos algo en el futuro y hablamos sobre él. Pero ni siempre ocurre. Por eso es un verbo tan importante, porque habla de cosas que muchas veces hacemos en nuestra vida. Entonces, en este módulo hablaremos sobre la conjugación del verbo, los y verbos irregulares, sus usos y otras cosas más. Yo he traído un texto. Yo traje un texto para ustedes. Y nos vamos a leer todos ellos. Para quien no entendió lo que yo dije antes, vamos a hablar sobre el módulo 17, futuro imperfecto o futuro simples. Você pode falar do jeito que você achar melhor. Futuro imperfecto ou futuro simple? Tudo bem? E é um futuro que vai falar sobre as ações que vão acontecer ou ações prováveis. Tudo bem? E eu trouxe esse textinho. É claro que, gente, como eu disse agora há pouco, o futuro é algo que nós sempre estamos utilizando na nossa vida, porque nós estudamos para passar no vestibular, para passar numa prova, nós trabalhamos para comprar algo ou nós economizamos para fazer uma viagem, tudo isso no futuro. E é claro, esse futuro pode acontecer ou não. Eu posso planejar viajar semana que vem e eu não poder. E isso é possível de acontecer. Então, o futuro é incerto. Tudo bem? Eu trouxe dois textos que vão trabalhar essa ideia de futuro. Tendremos menos ciclones tropicais em Cuba durante esta temporada, afirma um experto. É claro que eu quero que vocês entendam o futuro, mas antes eu queria falar dessa palavra, experto. É uma palavra que cai muito em provas por causa dos falsos amigos. Experto significa especialista. Tudo bem? Lembrem desse contexto e acredito que vai ajudar muito vocês. Teremos menos ciclones. Então, aí, ó, um verbo pensando no futuro, numa ação provável. Estará enferma, minha tortuga? Olha o segundo texto. Estará enferma, minha tortuga? Como saberlo? Por Miri Guzman. Há uma pergunta que se repite continuamente em los foros dedicados a las tortugas. E é: estará enferma mi tortuga? Como saberlo? Em estas linhas, trataré de ajudar um pouco a reconocer uma tortuga enferma, de forma simples. Então, aqui eu trouxe para vocês. Dois verbos, estará e trataré, são verbos também conjugados na forma do futuro imperfeito ou futuro simples. Tudo bem? E aí você pode me perguntar, professora, como eu poderia definir futuro? E eu diria dessa maneira. Futuro serve para expressar acontecimentos futuros ou hipóteses. É claro, o futuro ele vai expressar ações futuras e acontecimentos prováveis no presente, certo? Então,
Então, o futuro serve para isso também. Eu trouxe alguns exemplos para que você possa enxergar essa ideia de futuro. Chegará um dia que conseguiremos alcançar nosso objetivo. Então, chegará um dia. Passaremos a primavera em Paris. Uma ação futura. Durante minhas classes, não atenderão chamadas de celular. Juan quedará a uns 100 quilômetros de aqui, não mais que isso. Percebem? Todos esses verbos em negrito, eles são verbos que indicam futuro. Seja dando uma ideia de ação realmente futura ou uma ideia de hipótese, possibilidade. Tudo bem? Na segunda página aí do livro, eu botei três verbos: cantar, comer e viver. São verbos regulares, assim como trabalhar, beber, partir. São verbos que são regulares e vão ter sempre essa terminação: é, as, a, hemos, es e an. Tranquilo? Vamos conjugar o verbo cantar. Primeiro, cantare, cantarás, cantará, cantaremos, cantares, cantarão. Percebam a terminação, todas com acento, menos nos outros. Verbo comer. Esse verbo eu vou falar com vocês utilizando o pronome. Tudo bem? Só para que vocês possam entender melhor, se localizar. Eu comerei, tu comerás, ele e você comerá, nós outros ou nós outras comeremos, vosotros ou vosotras comereis, eles e ustedes comerão. E o verbo viver, vivir? Viverei, vivirás, vivirá, viveremos, vivireis, viverão. Lembrando que na primeira pessoa do plural, nós outros ou nós outras, não possui acento, o resto possui. Agora eu trouxe para vocês uma tirinha do Gaturo em que ele usa bastante o verbo no futuro. No te levantarás temprano, no ordenarás, no cuidarás el sillón ajeno, no comerás a tus amigos, no respetarás a tus enemigos. No te banharás, no reconocerás tus culpas, no. No te rendirás ante Ágata, no dejarás nada sin cobrar, no estudiarás. E aí os donos dele chegam e olham na parede. E esto, os 10 mandamentos gaturescos. Então, Gaturro aí criou os 10 mandamentos para a vida dele. Esperto. Só aquilo que ele gosta. E agora nós vamos falar sobre os verbos irregulares, tudo bem? Os verbos irregulares são aqueles que vão perder a vogal E da terminação. Olha aí, caber vai perder esse E vai ficar cabré agora. Cabré, cabrás, cabrá, cabremos, cabrês e cabrão. Certo? Parece que o R vai para antes do E, porque esse E some, e aí a gente coloca as terminações. Assim como o verbo haver. O E sai, e aí a gente coloca as terminações. Abre, abrás, abrá, abremos, abrês e abrão. O verbo poder. Podre. Podrás, podrá, podremos, podres, podrão. Isso vai acontecer com o verbo saber, com o verbo querer e com o verbo venir. Tudo bem? Então, o verbo saber, por exemplo, vai ficar sabré, sabrás, sabrá, sabremos, sabreis e sabrão. O verbo querer vai ficar, por exemplo, querer, querás, querá, queremos, quereis e querão. Só que a diferença é que a raiz desse verbo vai ter dois R's, em vez de
Esse e vai sair, esse e da marca do infinitivo vai sair, vai ficar dois R's, tudo bem? E assim como o verbo venir, vendré, vendrás, vendrá, vendremos, vendreis e vendrão. Legal? Lembre sempre que o nos outros no leva tilde, não leva acento. Outro tipo de irregularidade é quando a gente muda a vogal por de. Então, a gente vai mudar a vogal aí da marca do infinitivo por um D. Então, o verbo poner, por exemplo, fica pondré, pondrás, pondrá, pondremos, pondrês e pondrá. Olha o salir. Yo saldré, tú saldrás, él y usted saldrá, nosotros saldremos, vosotros saldrés, ellos, ellas y ustedes saldrán. O verbo tener também, tendré, tendrás, tendrá, tendremos, tendrés e tendrán. E o venir, vendré, vendrás, vendrá, vendremos, vendrés e vendrá. Ok? E verbos, gente, que são derivados, também acontece a mesma coisa. O verbo poner, por exemplo, os verbos derivados do poner também vão sofrer essa mesma irregularidade, como componer, disponer, imponer, sobressalir. Ou com o verbo tener, contener, detener, entreter, mantener. São verbos que vão sofrer essa mesma irregularidade. Tudo bem? Vamos falar só de alguns usos do futuro simples ou futuro imperfeito. Expressar acontecimentos futuros, hipotéticos, probable. Então, olha o exemplo. Passaremos la primavera en París. Então, é um acontecimento futuro, provável, hipotético. Eu posso falar também sobre el pronóstico meteorológico. Como, por exemplo, mañana la temperatura no bajará de los 30 grados. Então, aí a gente tem o verbo falando sobre a temperatura no dia seguinte. Utilizei o verbo bajará. Expressar probabilidade. Sofia está mareada e com náuseas. Estará embaraçada. Então, olha o estará aí sendo utilizado como probabilidade, tô pensando nela, né? Está enjoada, com náusea, será que ela tá grávida, embaraçada? Então, embaraçada quer dizer grávida, então eu utilizei o verbo aí, tudo bem? É claro que existem outros usos, como para dar uma ordem. Durante minhas classes, não atenderão chamadas de celular. Então, não atenderão, não atenderão chamadas de celular. Então, também estou utilizando o futuro. Eu também posso usar para dar uma ideia imprecisa. Bueno, adiós. Yo te llamaré un día de estos. Então, eu te chamarei um dia desse. Uma ideia imprecisa. É, eu posso expressar com estranheza ou reprovação, como por exemplo, será possível que não obedeçam? Reprovando algo. Então, eu posso utilizar o futuro de diferentes maneiras, tudo bem? Mas sempre com essa ideia de ação futura, de probabilidade, de possibilidade. Lembrando que eu também tenho essa ideia de futuro com o presente, né? Mañana nos vamos de excursión, né? Então eu utilizo o verbo vamos para o futuro mais próximo, o futuro mais certo. E esse futuro que a gente falou hoje, que é o futuro imperfeito, eu utilizo mais para ações futuras, mas com uma ideia de probabilidade.
Okay, vale. Chicos, muchas gracias. Hasta luego. Besos. Espero que estejam e tenham entendido tudo. O que você não entendeu, ficou com dúvida aí na sua cabeça, deixa anotadinho e tira as dúvidas comigo na nossa aula online. Hasta luego.